Co? Wziąłem, uj. A gdzie? I rock. Co? As irmãs gêmeas, branca e branquinha, branca e branquela, branca. Estou fazendo aquecimento ali. Amanhã eu vou trazer remédio para jogar neve. Vim jogar carrapato. Jogar vaporizar o colosso. Vai lá pro curral aqui, porque aqui não dá para fazer isso não. Bicho é arisco. No campo, no curral lá, põe no tronco. É massa demais, cara. Na cabeça da vaca. Vaca não no vídeo. Quiser mais arisco. Mas não é tanto, não.